Fala galera, meu nome é Rodrigo, vocês podem me chamar de Rodak. Estamos começando mais um vídeo sobre o que eu achei da série The Boys. Você já conhece The Boys? Já ouviu falar? A nova série aí da Amazon Prime, que tá dando o que falar aí, e é muito boa. É um seriado de super-heróis que é bem diferente. Eles têm mais ou menos como se fosse a Liga da Justiça do universo deles. E aí o que acontece? Esses super-heróis, essa Liga da Justiça, né? Assim, a gente pode dizer. Eles são um bando de heróis, assim, mas eles são bem babacas, assim, são bem escrotos. Pois tem o ego inflado demais. Eles trabalham também mais a parte do marketing deles do que a parte do heroísmo, entendeu? Eles querem mais aparecer na TV para fazer o seu marketing pessoal. Eles querem vender a sua imagem, vender boneco, vender filme. É essas coisas que a gente vê aí no cinema, só que como se o Capitão América existisse no nosso mundo e ele estivesse querendo se autopromover, entendeu? Muito legal esse contexto da série, porque passa uma verdade assim que não é explorada ainda em nenhum outro tipo de série, de filme. Então, por exemplo, se você gosta de Arrow, de The Flash, de Supergirl, você provavelmente vai estranhar essa série, que é bem diferente, a pegada é bem diferente. Essas séries são mais bobinhas, mais malhação. Essa série é mais... The Boys é mais ácido, é mais... Pra comparar, compararia mais ou menos com Kick-Ass da vida. Só que eu acho que é mais pesada ainda e mais legal. The Boys, já tem um tempo que eles estão querendo trazer esse... É baseado no quadrinho, então já tem um tempo que eles estão querendo trazer para o universo cinematográfico. Acho que desde 2006, 2008, se eu não me engano, eles estão tentando trazer. E não consegue, porque é muito ácido os quadrinhos também, é muito... Eu nunca li, mas eu já dei uma pesquisada aqui. É bem pesado também os quadrinhos, bem... É um tema bem complicado de se trabalhar na TV. E também nessa época os heróis não estavam tanto em alta. Então era mais difícil os estúdios comprar essa ideia. Hoje em dia, com o lançamento de Deadpool, com o Logan, que foi para maior de 18, eu acho que daria até pra fazer um filme. Só que a série eu acho que tá perfeita. Vamos deixar o filme mais pra frente, né? Quem sabe. E a série é o seguinte, é um bando de super-heróis, né? Um grupo de sete, que são os sete, que são os maiores super-heróis do planeta, que é composto pelo Capitão Pátria, que é o Homelander, a Rainha Maeve, que é a Queen Maeve, Trem-Bala, o A-Train, Deep, o Profundo, tem o Black Noir também, que é tipo um Batman, e o Translúcido. E depois entra a Luz Estrela, que ela é a novata, saiu um membro do antigo do set, e aí eles fizeram uma audição e acabaram escolhendo a Luz Estrela. Ela é uma menina mais ingênua, mais novata, ela não sabe como é que funciona esses negócios de super-herói ainda. O poder dela é de brilhar, ofuscar o inimigo e até lançar raios de luz, né? Que atinge o inimigo. E nisso ela já entra no primeiro dia, ela já se dá mal com o Profundo. Cara, o primeiro episódio é aquele episódio que vai definir se você gosta ou não da série. Porque foi o primeiro episódio que me pegou assim, falei, cara, que série massa, que série diferente, que legal que aconteceu isso. E não sei se é spoiler, eu vou falar, que é que a namorada de um cara normal, comum, ele é atropelado pelo velocista, pelo A-Train. E ela é esbagaçada, destrói a menina todinha, só fica os braços da menina na mão do cara. Acho que isso passa até no trailer da série. E aí o cara fica revoltado, o cara é tipo, ele é meio pastelão. Aí vai um cara, o Butcher, o Bruto, procurar ele, falando que ele pode ter uma chance de se vingar dos heróis. E ele então se junta com esse grupo, com o Bruto, com o Francês, com o Leitinho e com... Depois aparece a Fêmea, né, que é uma mulher... Mas tem mais superpoder, super força, descontrolada. E eles se juntam pra acabar com os heróis. E aí ele consegue até acabar com alguns heróis aí. E é engraçado, tem um grupo de humanos contra um grupo de super-heróis. E eles começam a ganhar deles e destruir o set. Só que o mais perigoso do set é o Capitão Pátria, que é a personificação dos Estados Unidos, né? Aquele cara mais super-homem, voa, tem raio laser, super bonitão, super não sei o que, fala bem, eloquente. Só que na verdade ele é o mais babaca de todos, ele tá cagando pra todo mundo. Ele sabe que ele é superior, ele não sabe, e às vezes até se questiona, o que que eu tô fazendo aqui? Por que que eu tô salvando esses caras?
Cara, tem a cena do avião também que eu achei demais, assim. Essa cena ele achando, não, se eu for fazer isso, eu não tenho onde me apoiar, eu vou fazer um furo na lataria, não vai adiantar nada salvar ninguém aqui. Ele vaza, ele deixa o pessoal do avião se fuder, morreu todo mundo. Ou seja, essa série é muito boa mesmo, muito ácida, tem uma pegada muito forte. E eu tô doido pra ver a segunda temporada. E eu acho que eu falei demais nessa série. Uma série muito boa, recomendo pra vocês assistirem aí na Amazon Prime. E é isso, galera. O que vocês acharam também dessa série? Já assistiram? Gostaram? E me contem aí depois aí nos comentários o que vocês acharam. O que vocês acharam da minha crítica e o que vocês acharam também da série, beleza? Então é isso, vou ficando por aqui. Se você gostou, você curte aí. Comenta, indica pra galera aí e até a próxima. Valeu!